A segurança da sua casa é a segurança da sua família. A Manebox disponibiliza de uma linha completa de cerca elétrica, câmeras de vídeo monitoramento e alarme residencial. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e deixe a sua casa mais segura. A greve dos caminhoneiros ocasionou mudanças nos horários de linhas de ônibus em Taps. Estamos aqui na rodoviária, vamos conferir com a Edneia quais são as mudanças. Para amanhã, no caso, de Taps a Porto não vai ter 7 horas da manhã. Para Cerro Grande vai ter somente 8h30, 16h15. 13 horas não tem. Sentinela, CV, horário normal. Camaquã não vai ter horário, nem São Lourenço. De Porto a Tapes, amanhã não irá ter 16 horas. Cerro Grande a Tapes vai ter meio-dia e 17h15. Não terá somente de manhã, 6 e 10 da manhã. Domingo de Tapes a Porto também vai ser reduzido. Não vai ter 13 horas e 16h30. Só terá 6, 9h30. 16 horas, 18 horas e 20h30. Porto Tapes no domingo também não terá 12h45. Na segunda também vai ter redução de horário. Segunda, Tapes a Porto Alegre irá ter somente 5h30, 6 horas, 7 horas via Sentinela e Guaíba. Depois, meio-dia, 14h30 e 18 horas. Poa Tapes não vai ter 8 horas da manhã na segunda, nem às 16 e nem às 19. Para São Lourenço na segunda, somente 8 horas da manhã. Meio-dia vai só até Camaquã. E Sentinela na segunda, por enquanto, tudo normal os horários. Aí Cerro Grande na segunda vai ter somente 6h15 da manhã e 16h15. Cerro Grande a Tapes na segunda terá também só 6h15 da manhã e 17h15.